trabalho todo feito entalhado à mão, os entalhes aqui, o desenho, não sei se o vídeo mostrou, mas tudo em alto relevo, exatamente igual ao do jogo. Aqui a runa também eu trabalhei bem mais nela, essas ferramentas finas aqui conseguem fazer bem mais detalhes. Aqui foi eu mesmo que fiz, ferramentas aqui, com aço 1070, marretinha também eu que fiz. E para quem ficou curioso a respeito do machado do Sidão, eu enviei para ele, ele inclusive respondeu o meu e-mail e falou que ia fazer dois vídeos, um mostrando o vídeo da construção do machado e o outro mostrando o machado que eu mandei para ele. Ele parece ter gostado muito, ele elogiou bastante o trabalho pelo e-mail, mas até agora ele não fez ainda. E eu não sei se vai fazer ou se ele esqueceu ou desistiu de fazer, mas fica de olho no canal dele lá, quem sabe ele ainda faz, né? Vou perder a oportunidade de falar sobre alguns detalhes desse machado, que no primeiro vídeo postado teve muita gente que falou a respeito de que queria que o machado tivesse sido mais bem polido, de que o machado tinha que ficar mais liso, e muito pelo contrário, que essa peça é feita toda rústica assim, de propósito. Inclusive, enquanto eu aqueci ele na forja, eu bati com essa marreta aqui, ó, na superfície dele toda, exatamente para ele dar esse aspecto rústico que ele tem, para parecer uma ferramenta de época, né? Feita toda sem o uso de máquina moderna. Então eu até evito deixar sinal de ferramenta moderna aqui em qualquer lugar, para parecer realmente um machado feito em outras eras. Esse cabo aqui, por exemplo, ele propositalmente ele tem os sinais aqui das veias da madeira, e tudo feito de propósito mesmo, para parecer bem rústico e ter bastante o estilo do jogo. Eu vou colocar algumas imagens do machado do jogo para detalhar essas partes, vocês conseguirem entender. Para quem acha que tem que ser um machado liso, um machado bem polido, infelizmente a ideia não é deixar bonito, é o que eu sempre digo, a ideia é deixar igual. Então esse aqui eu achei que ficou bem mais aproximado do jogo, talvez dê para ficar melhor, que eu comecei o entalhe na mão agora, mas acho que ficou um trabalho bem feito. O dono vai gostar bastante, inclusive mandar um salve para ele aí, para o Cícero, que é o dono desse machado aqui, o Felizardo, que vai ter ele lá exposto na sala. Vou falar siga nas redes sociais, não, deixa para lá. E dessa vez eu não vou esquecer de pedir para você se inscrever no canal, se você for novo aqui, ativa as notificações pelo sininho e dá like no vídeo, ou dislike também. Ativa as notificações pelo sininho, que em breve a gente vai estar postando vídeo diário aqui, vídeo todo dia, mostrando a construção de muitas peças passo a passo, para ver se dá aí um crescimento no canal, né, que ancorou aí no 23 mil e não sai mais. Vamos ver o que dá, né?